A Brigada Mirim Ecológica da Ilha Grande começou em 1989, quando um grupo de moradores da Ilha Grande se juntou para impedir a potencial degradação ambiental da região. A Ilha Grande tem uma oferta muito grande para o jovem embarcar numa vida que não é legal. Diariamente vem pessoas visitando a Ilha Grande, né? Então já vem naquele clima de festa, então vai beber, vai utilizar drogas. E aí o jovem, se contar só com o tempo escolar, fica uma lacuna muito grande de ociosidade. A ideia é que os jovens, na idade entre 14 e 17 anos, pudessem então fazer parte desse projeto no contraturno do seu horário escolar. Eu conheci a Brigada Mirim pelos meus amigos e entrei na Brigada com 14 anos. Para ser brigadista, precisa estar matriculado na escola, ter notas boas e ter uma faixa de 14 a 17 anos. A gente ensina a maricultura, nós cultivamos alga e o coquilho de São Jaque, que são os molúsculos nativos da região. Aqui eu aprendi a dar nós, a ser maricultor, a cuidar de horta. Quando eu fiquei sabendo que ia sair a Brigada Mirim para nossa área aqui no Bananal, a gente pensou em fazer uma horta aqui nesse espaço. Eu aprendi a plantar, a colher, né? Deu certo, né? A horta, como é que tá? Aqui na Brigada, a gente tem um compromisso, um dever de preservar o meio ambiente. Essa noção ecológica é muito importante, tanto para a comunidade quanto para a ilha que a gente vive. Os jovens têm alguma coisa para poder ocupar a mente deles, né? Com a experiência deles aqui na Brigada Mirim, eles vão colaborar muito para a comunidade. O jovem hoje que está trabalhando aqui, ele pode sair daqui e levar um pouco de experiência para o futuro trabalho dele. Várias coisas que aconteceram na Brigada Mirim fez com que eu me tornasse uma criança boa para quando chegar agora ser um homem bom. E a Brigada me ajudou muito com isso. E vem ajudando outras crianças também. Vem cá, Uriel. Fala pro tio que tu vai ser brigadista igual papai também. Vai ser? A Brigada Mirim é reconhecidamente uma instituição de importante valor e de impacto direto na vida do Caiçara, na vida da Ilha Grande. E aqui na Ilha Grande, onde a gente vê a natureza exuberante, ainda bem preservada, a gente tem essa necessidade de ter a juventude com essa consciência ambiental. Mais de 1.000 jovens já passaram pelo projeto desde que ele começou. E a visão de que esses jovens têm que, ao mesmo tempo, se conectar com o mundo para poder dar valor e preservar o seu dia a dia é o que vai transformar a Brigada Mirim no futuro num hub de conhecimento e potencial no litoral sul do estado do Rio de Janeiro.